Sob o sol impiedoso do Velho Oeste, o deserto guarda segredos que apenas o sangue pode revelar. White City aguarda a chegada do destino, e no horizonte, um estranho cavalga com o peso da vingança nos ombros. Eles o chamam de Gringo, o mestre do gatilho rápido. Seus passos em White City despertam o medo escondido nas sombras das varandas de madeira. O silêncio da cidade é o prelúdio da tempestade. No salão, o cheiro de uísque e pólvora se mistura. O Gringo não veio para beber, veio para acertar contas com o passado. O conflito é inevitável quando o filho do tirano Bandit Carson cruza seu caminho. Uma briga rápida que ecoa como um trovão no deserto. Mas a justiça tem um preço alto. Bandit Carson, o senhor destas terras áridas, não perdoa desafios à sua autoridade cruel. Traído e cercado na imensidão das dunas, o herói se vê à mercê daqueles que jurou derrotar. A noite cai sobre sua esperança. Contudo, nas sombras mais profundas, surge um aliado inesperado. Zopo, o sábio camponês, conhece as passagens que a tirania ignora. A fuga é apenas o começo da retaliação. O Gringo retorna a White City para o acerto de contas definitivo na praça principal. Olhos fixos, respiração suspensa. Entre a vida e a morte, restam apenas alguns centímetros de aço e a velocidade de um reflexo. O disparo decide o futuro. A opressão cai por terra e a poeira finalmente começa a baixar sobre o solo de White City. A justiça foi feita, mas o caminho de um caçador nunca termina. Ele parte como chegou, um fantasma cavalgando rumo ao pôr do sol. Gringo, reze para morrer. Uma história de vingança gravada na alma do Oeste. Nas planícies áridas, onde a lei é apenas um sussurro perdido no vento, surge uma lenda escrita com chumbo, sangue e uma sede implacável de justiça. Eles o chamam de Gringo, um homem de olhar gélido e mãos rápidas demais para os olhos dos mortais, chegando à infame White City. O silêncio no salão era tão denso que se podia ouvir o medo batendo no peito dos homens. O destino estava prestes a cobrar sua dívida. Lucas Carson, arrogante e imprudente, achou que poderia desafiar o mestre do gatilho. Foi o último erro de sua vida miserável. Num piscar de olhos, o metal brilhou e o estrondo ecoou. Gringo não apenas venceu, ele humilhou o agressor com uma perícia sobrenatural. Mas a notícia da derrota de Lucas chegou rápido aos ouvidos de Bandit Carson, o senhor do crime, que governava aquelas terras com mãos de ferro. A ordem foi dada: caçem o Gringo, matem-no e tragam sua cabeça. O deserto logo se tornaria um campo de caça mortal. Nas sombras dos penhascos, Gringo esperava. Ele conhecia o terreno e transformou cada rocha em uma trincheira, cada sombra em um aliado. Com precisão cirúrgica, os disparos ecoavam. Um a um, os homens de Carson caíam, incapazes de atingir o fantasma que os espreitava das alturas. Porém, até as lendas podem ser cercadas. Exausto e sem munição, Gringo foi finalmente capturado pela horda interminável de criminosos. Nas garras de Carson, o sofrimento era garantido. Jogado em um porão úmido e escuro, o destino do anti-herói parecia selado pela morte. Foi então que uma sombra amiga surgiu. Zopo, o homem que nunca esqueceu um favor, arriscou a própria vida para libertar o pistoleiro. Sob o brilho prateado da lua, a vingança foi planejada. O som do metal sendo carregado era a promessa de um amanhã sangrento. Gringo retornou a White City quando o sol estava no auge. As ruas se esvaziaram. Todos sabiam que o acerto de contas final havia chegado. O duelo final contra Bandit Carson. Dois homens separados por apenas alguns metros, mas unidos por um ódio que
que só o sangue poderia lavar. O tempo parou. O batimento do coração era o único som audível antes do disparo final, que ecoaria pela história do Velho Oeste. Carson caiu e, com ele, seu império de crime. A justiça do gringo era dura, mas era a única que restava naquelas terras sem lei. Enquanto o sol mergulhava no horizonte, o cavaleiro solitário partiu. Sua lenda estava selada. Gringo, o mestre do gatilho, por quem se deve rezar. O sol do deserto não perdoa, mas o homem que atravessa as dunas é mais implacável que o próprio calor escaldante. Ele se aproxima de White Sea, uma cidade que já foi próspera, agora silenciada pela sombra da tirania e do medo. Sob a aba do chapéu, olhos penetrantes observam cada movimento. Ele sente o peso da opressão que paira sobre os cidadãos escondidos. No Saloon Local. A arrogância de Lucas dita as regras. Ele acredita que a cidade é seu parque de diversões particular. Mas a atmosfera muda quando o gringo entra. O silêncio se torna tão denso que quase pode ser cortado com uma faca. Lucas encara o estranho, mas encontra apenas um vazio mortal. A coragem do jovem bandido vacila diante da presença do caçador de recompensas. A tensão se dissipa apenas quando Lucas recua, jurando vingança em voz baixa. Gringo, imperturbável, pede seu uísque. Nem sempre a justiça é feita por dinheiro. Às vezes, um simples ato de bondade na estrada cria laços indestrutíveis. Zopo nunca esqueceu o homem que o tratou com respeito. Em White City, a gratidão é uma moeda rara e valiosa. A calmaria termina quando Bandit Carson decide agir. Ele não tolera forasteiros que desafiam sua autoridade. Gringo se vê cercado em um beco estreito. O eco dos passos da gangue Carson anuncia o início do caos. O tiroteio é rápido e letal. Faíscas e fumaça de pólvora preenchem o ar enquanto o caçador luta por sua vida. Apesar de sua habilidade, os números prevalecem. Gringo é capturado, jogado em uma cela úmida, sob o olhar cruel de Carson. Mas nas sombras da noite, a dívida de Zopo é paga. Silencioso como um fantasma, o velho amigo se aproxima para libertá-lo. A liberdade é devolvida a Gringo. Agora, resta apenas o ajuste de contas final no coração de White City. O amanhecer traz consigo o cheiro de pólvora. O centro da cidade se torna o palco para o confronto inevitável. O silêncio é total. Cada batida de coração soa como um trovão antes da tempestade de balas que está por vir. Em um piscar de olhos, o destino é selado. A velocidade de Gringo é lendária e Carson descobre isso tarde demais. White City respira novamente. O reinado de terror terminou e os sorrisos voltam aos rostos daqueles que antes se escondiam. O dever está cumprido. Gringo não busca glória ou agradecimentos. Seu caminho é sempre em direção ao horizonte. Ele desaparece na névoa de poeira enquanto o sol se põe. A lenda de Gringo permanece gravada na justiça que ele deixou para trás. O sol do deserto não perdoa, mas o homem que atravessa as dunas é mais implacável que o próprio calor escaldante. Ele se aproxima de White Sea, uma cidade que já foi próspera, agora silenciada pela sombra da tirania e do medo. Sob a aba do chapéu, olhos penetrantes observam cada movimento. Ele sente o peso da opressão que paira sobre os cidadãos escondidos. No Saloon Local. A arrogância de Lucas dita as regras. Ele acredita que a cidade é seu parque de diversões particular. Mas a atmosfera muda quando o Gringo entra. O silêncio se torna tão denso que quase pode ser cortado com uma faca. Lucas encara o estranho, mas encontra apenas um vazio mortal. A coragem do jovem bandido vacila diante da presença do caçador de recompensas. A tensão se dissipa apenas quando Lucas recua, jurando vingança em voz baixa.
Gringo, imperturbável, pede seu uísque. Nem sempre a justiça é feita por dinheiro. Às vezes, um simples ato de bondade na estrada cria laços indestrutíveis. Zopo nunca esqueceu o homem que o tratou com respeito. Em White City, a gratidão é uma moeda rara e valiosa. A calmaria termina quando Bandit Carson decide agir. Ele não tolera forasteiros que desafiam sua autoridade. Gringo se vê cercado em um beco estreito. O eco dos passos da gangue Carson anuncia o início do caos. O tiroteio é rápido e letal. Faíscas e fumaça de pólvora preenchem o ar enquanto o caçador luta por sua vida. Apesar de sua habilidade, os números prevalecem. Gringo é capturado, jogado em uma cela úmida, sob o olhar cruel de Carson. Mas nas sombras da noite, a dívida de Zopo é paga. Silencioso como um fantasma, o velho amigo se aproxima para libertá-lo. A liberdade é devolvida a Gringo. Agora, resta apenas o ajuste de contas final no coração de White City. O amanhecer traz consigo o cheiro de pólvora. O centro da cidade se torna o palco para o confronto inevitável. O silêncio é total. Cada batida de coração soa como um trovão antes da tempestade de balas que está por vir. Em um piscar de olhos, o destino é selado. A velocidade de Gringo é lendária e Carson descobre isso tarde demais. White City respira novamente. O reinado de terror terminou e os sorrisos voltam aos rostos daqueles que antes se escondiam. O dever está cumprido. Gringo não busca glória ou agradecimentos. Seu caminho é sempre em direção ao horizonte. Ele desaparece na névoa de poeira enquanto o sol se põe. A lenda de Gringo permanece gravada na justiça que ele deixou para trás.